Fala aí, pessoal. Aqui é o Venom trazendo mais um vídeo da nossa épica série Aventura em Haitei, galera. Galera, eu queria avisar pra vocês que todos os dias eu estou fazendo live no Facebook. Sim, galera. Me sigam no Twitter, porque lá eu tô colocando o link da minha fanpage no Facebook, tá ligado? É Venom Extreme, mas tem muitas fanpages fake. Aí, tipo, é melhor vocês confirmarem no meu Twitter. Eu não vou colocar o link do Facebook aqui no YouTube, porque o YouTube, ele detecta que tem link de plataformas externas e não vai mandar o vídeo pra vocês. Cara, e falar em mandar pra vocês... Sério, galera, sério. Você que está muito tempo inscrito no canal, muitos anos inscrito, se desinscreve aqui do canal agora, mano. E volta a se inscrever, sério. E ativa o sininho. Que é pra ver se o YouTube começa a mandar as notificações pra você, mano. Vamos meter o pé porque a gente está aqui cheio de coisa de dragão. Vamos voltar para casa porque eu quero pegar alguns blocos para ir naquela ilha flutuante, tá ligado? Vai demorar. Vai demorar. Então eu vou chegar em casa e volto aqui. Finalmente chegamos em casa, galera. Vamos adentrar aqui na nossa humilde residência. Caraca, mano. Deixa eu tirar aqui do F5. Só gosto de correr em primeira pessoa. Quando eu, quando eu tô correndo, né? Correr em primeira pessoa. Mano, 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 mano. Vamos fazer a melhor armadura do mundo. Cadê, cadê, cadê? Vamos fazer primeiro o peitoral que que que, que, é, que é mais forte, né, galera? Ó, peitoral de dragão. 9 mais 2. Uh, calça Mano, ele dropou muito escama. Ele dropou muito escama. Elmo Mano, parece uma vaca. Vou me sentir uma vaquinha com esse elmo. Ó, oh, e botinha. Sério, agora. Deixa eu dormir, mano. Eu peguei outra cama que estava ali. Eu vou deixar aqui. Eu vou limpar meu inventário todo. Eu vou limpar meu inventário todo. Vai para lá, os blocos que tá aqui a mais. Vai para ali, isso aqui pode ficar aqui, isso aqui vai ficar no meu baú. Não, os, os itens do dragão eu vou deixar aqui comigo. Isso aqui, isso aqui, isso aqui, vai para ali, vai para lá. O resto, o resto fica aqui com nós. Eu não vou ficar com tanta flecha, não. Vou deixar essa flecha aqui, aqui. Beleza. E agora eu vou dormir. E agora eu vou dormir. Doze e oitenta invalid operation. Não, que, que, não sei o que é isso. <laughs> Bom dia flores do dia. Deixa eu comer aqui, meu bifim. Deixa eu comer aqui, meu bifinho Deixa eu comer aqui, meu bifim. Vai ficar gordinho. Beleza, agora eu tô gordo. Mais do que eu já sou, né? Já, mais do que já é, né, tio Venom? Mais do que eu já sou. Mano. Isso aqui vai ser uma coisa muito importante. Que eu quero ver aqui fora. Vamos tirar aqui o F1. Vamos entrar aqui. Vamos tirar essa aqui e vamos colocar. Sério, galera, vamos colocar agora essa armadura do dragão bolado e ver como que nós ficamos, mano. Oh! Caraca, mano. Cara, é, é, é uma armadura de guerreiro, mano. É uma armadura de guerreiro. Ah, mas ele não dá mais vida. Eu pensava que ele ia dar muita proteção, tá ligado? Ah, ou dá? Pode ser que dê. Pode ser que dê. Ou ele dá mesmo. Eu acho que tinha que ficar mais um negocinho aqui por cima, mano. Mano, mas muito louco essa armadura. Muito louco, olha. Aqui pelo menos eu me vejo. Olha o barulho que ela faz. Parece que tem um chucalho agarrado na minha perna, galera. Ganda chocalho Tô me sentindo um gato com guizo no pescoço, tá ligado? Mano, bom, vamos pra lá. Vamos ver o que a gente já pode fazer aqui com essa armadura. Armadura? A gente já tá, né? Beleza. Ó, muito bonito, velho. Muito bonito, muito bonito. Uh, a gente tem o que mais aqui de dragão? Nós temos osso, Fire Dragon, Flash, carne de dragão de fogo. Tá. Vamos uh, ver o que a gente tem que fazer. O que, é que tá pra gente fazer aqui, mano? Eu preciso desse. Wither Bon. Preciso do bone de Wither, mano. Pra gente poder fazer isso aqui é o que, mano? Dragon mil, Ah, dá para fazer o Dragon mil, mano? Ah, vamos fazer essa Ocarina aqui. O Dragon Horn. É osso de dragão e um stick. Beleza, osso de dragão e um stick. Vamos ver o que a gente faz aqui com esse Dragon Horn. É um stick aqui. Osso de dragão aqui, aqui, aqui. E aqui. E aqui. E aqui. E aqui. Deixa eu ver como é que ele é. Ah, embaixo, é embaixo. Beleza. Beleza, você vem pra cá Oh, Dragonhorn Será que eu vou invocar os dragões, mano? Toca Ele não tá tocando Eu pensei que ele fosse tocar, mano Ah, mano, vai tomar banho Ele não tá tocando Ele não está tocando, galera Ah Tá, deixa eu ver o que mais tem aqui pra gente fazer sem precisar de, de, de osso. Ó. Oh, ok. Wither, bone Shards. Ah, um pedacinho de osso de Wither. Flauta. Um ferro e dois ossos. Mano, eu vou fazer uma flauta. Ah, eu vou fazer um arco. Vou fa... <laughs> Tudo que leva osso de dragão leva osso de Wither, galera. Assim não dá, mano. Assim não dá. Não vou fazer isso aqui que eu não tenho meu dragão, mano. Tem alguma, alguma varinha que eu. Aqui. Um stick e uma cabeça de dragão. Vai fazer um comando de dragão. Uma varinha de, de comandar dragão, galera. Uma varinha de comandar dragão. Vamos colocar aqui. Mano, Mano, Mano. Agora eu tenho uma varinha de... Olha! Deixa eu ver o direito. Tá. Tá, eu não tenho. Eu não tenho dragão ainda! <laughs> vamos botar isso aqui aqui. Nossos itens valiosos. Tudo que é de dragão vai pra ali. Isso aqui não, não deu pra funcionar. Ok, não faz mal. Nossas vendas foram muito boas para serem usadas ali. Tá, eu vou levar mais carninha. Cadê? Essa carne aqui mesmo que eu tô usando. Vamos levar. Cara, vamos levar pedra. Vamos levar muita pedra. Pedra e madeira. Porque nós vamos subir naquela ilha ali do slime, galera. Sério, sério, nós vamos subir na ilha do slime. Olha esse barulho que vai ficar fazendo agora, galera. Sério, olha o barulho que a gente tá fazendo agora. O pessoal escreveu nos comentários que aquela ilha era uma ilha de slime. Por isso que eu já coloquei o nome dela disso: Ilha do Slime. Eu acho que com essa roupa aqui agora, mano. Eu não perco pro. pro ciclope. Talvez perco porque ele me pega no colo e é hit skill quando ele me pega no colo, né? O que é aquilo ali? O que é aquilo ali? Ah, é um matinho só. Nossa, tem muito de coridita aqui, mano. Tá, ah, eu tô indo pro lado, lugar errado, eu acho. Estou indo pro lugar errado. Beleza. Mano, a gente tem. <laughs> Sério, vocês não. Uh, uh. Mano do céu, eu pensei que eu ia morrer Esse barulhinho de chocalho é muito ruim, mano Tá, nós vimos a ilha Flutuante aqui Dessa pedra aqui Vamos aqui nessa pedra Que a gente vê se tem alguma coisa ali na ilha mesmo Nadando igual um pato eu gosto. De... Olha, mano, essa... pelo menos essa armadura é muito bonita, mano. Essa armadura é muito bonita. Tipo, eu fico com muita parte do corpo à mostra. Será que ela dá pra botar por cima da, o... da outra armadura, galera? Tipo, será que se eu tiver com a armadura por baixo ela ela fica por cima? Mano! Escreve nos comentários, galera. Se, se eu botar uma armadura por baixo, se ela vai ficar por cima. Eu tô achando isso. Eu estou achando isso. Por isso que ela é assim. Toda, toda abertinha, mano. E ali em cima tá a ilha que nós temos que ir. Eu vou fazer uma ponte ponte, ponte. Uma ponte aqui de, de blocos. Quando a gente vier lá subindo, eu venho. Beleza. Beleza. Nossa, olha que lindo o sol aqui, mano. Sério, sério? Olha que coisa linda. Mano, a melhor. a paisagem mais linda que vocês vão ver no Minecraft é essa aqui. Olha que coisa espetacular, mano. Olha esses raios. Olha ali, olha lá, olha só. <laughs> Sério, tá muito bacana, mano, muito bacana. Beleza, vamos ver o que, que tem aqui nessa ilha flutuante que nos interessa, mano. Tá, tem aqui uma slimezinha que a gente consegue ficar pulando, ó. Eu, eu tô tapando o sol, tá ficando de noite. Será que em cima nasce algum, algum bicho, mano? Beleza, vamos parar de brincar, vendo? Vamos parar de brincar. O que pula é o verde, só? Tá, o azul. O azul e o verde pulam. Será que dá pra gente plantar uma árvore disso aqui? Nós cortamos. Vamos ver se ela vai nascer. Picareta, será? Eu acho que é com tudo, né? Isso aqui dá pra pegar com tudo. Mano, eu vou levar esse pula-pula. Que a gente vai criar uma coisa. Sério, a gente vai criar uma coisa muito bacana. Vamos criar uma coisa muito fera com esse pula-pula. Escreva nos comentários o que vocês acham que nós vamos criar com esse pula-pula aqui, mano. Sério, sério. Bolado, gordinho, redondo. Eu queria ver se isso aqui dá semente, tá ligado? Pra gente plantar uma árvore dessa na nossa casa, mano. Pensou que louco? Olha, ela, ela, ela dropa! Ela dropa! Pumper Slime Salpin! Oh, beleza, beleza! Ali deve ter caído muito, então. Ó, tem outra ali em cima, galera. Tem outra ali em cima. Ó. Três. Vamos ter árvore infinita! Vamos ter árvore infinita de slime. Não sei se a gente tem bloco suficiente. Pra chegar ali, mano. Eu quero ver o que, que tem ali na outra. Sério, rapidão. Vamos ali rapidão ver o que, que tem na outra. Olha o barulho do vento, galera. E a gente não vai ter bloco suficiente, não, galera. Infelizmon. Infelizmon, nós não vamos ter bloco suficiente pra chegar ali no outro. Mano, olha, olha como que eu sou ousado. A altura que eu tô. O pessoal falou que ia ter slime aqui. Eu pensava que era slime bicho, tá ligado? Eu não sabia que era um slime bloco. Encostei a cabeça? Encostei. Graças a Deus. Prove do seu próprio veneno. Esqueleto maldito. Não deixa eu botar uma tochinha aqui na minha mão? Beleza. A árvore tem que cortar aí com machado, não é com picareta não. Apesar de ser uma árvorezinha falsa, beleza. Mano, investigamos, subimos aqui em cima, fizemos a melhor armadura do jogo. Agora só nos resta o que, galera? Só nos resta. Ó, vamos dar o pulo mortal ali. Bolado pra caramba. <laughs> e o nosso episódio vai ficar por aqui, galera. Se curtiram, deixa o like aí bolado. Compartilha com os amigos de vocês no WhatsApp. Sério. Manda pra todo mundo aí que isso vai ajudar aqui o tio Venom bolado, voltando aí, ativa no canal. Isso é, cara. E tô gostando muito, galera. Tô gostando muito. Pessoal, um grande abraço a todos vocês. Fiquem bem. <laughs> Ai, meu Deus. Faleceu. <laughs>